Olá, minha gente, vim trazer aqui uma novidade para vocês. Já é uma marca parceira aqui do canal, Flanil Jeans Ué. Gente, trabalha com peças muito boa aí na moda masculina até o tamanho plus size. Calças, bermudas, calças coloridas, no jeans, tudo aí no melhor preço para você. Eu vim indicar e é super de confiança. Já tá o contato aparecendo. O pedido mínimo é 10 peças, vocês podem variar. Entrega através de excursão, tanto aqui na cidade de Caruaru faz entrega, como também em Santa Cruz. Vamos conferir, gente, assiste até o final e pode fazer o seu pedido que entrega tudo certinho, viu, minha gente? Flanil Jeans Ué é uma marca parceira aqui do canal. E vamos conferindo toda a variedade aqui da Flanil Jeans. Trabalha com essas bermudas no jeans com lycra de ótima qualidade, do 36 até o tamanho 46. Fica por apenas R$30. É vários tons de lavado, gente. É fabricação própria. São de ótima qualidade. É a mercadoria da Flanil Jeans. Fica de R$30 a bermuda masculina, do 36 até o 46. Também, gente, tem as calças, viu? As calças masculinas, do 36 ao 46, fica de R$36. Também trabalha com vários tipos aí de lavado, são de ótima qualidade. Olha aí, gente, várias tonalidades, vários lavados, fica por apenas R$36 as calças masculinas, do 36 até o tamanho 46. Também trabalha com as calças plus size masculina, minha gente. As calças plus size masculina fica no valor de R$42, do tamanho 48 ao 54. E também trabalha, gente, com as bermudas coloridas, com lycra, bolso na frente, embutido, bolso atrás, várias cores. E elas ficam apenas de R$32, do 36 até o tamanho 46. São várias cores, de ótima qualidade, fabricação própria, costuras bem feitas, reforçadas, viu, minha gente? Vale super a pena. Tem a branquinha também, ó. Agora para final de ano o pessoal procura bastante. Branca, no vermelho, mostarda, várias cores aí para você estar comprando direto aqui do fabricante. Flanil Jeans. Então essas ficam, gente, de R$32 apenas. Lembrando que são valores de atacado. O pedido mínimo é 10 peças, vocês podem variar o modelo. Também tem as calças. As calças coloridas, gente, tá saindo por R$45. São com lycra, viu, minha gente? Tem várias cores também. Bolso embutido também. Lindas demais. Por apenas R$45, do 36 até o tamanho 46. E tem as bermudas plus size. As bermudas plus size tá saindo por R$35 apenas, do 48 ao 54. Vários tons de lavado também, de ótima qualidade, gente. Por apenas R$35, bermudas plus size no jeans com lycra. Então não perde tempo, já entre em contato com a Flanil Jeans e já garanta sua mercadoria. Tem as bermudas de 30, né, do 36 ao 46. Tem as plus size, gente, que fica de 35. Tem as calças também, né, que fica de R$42, as calças plus size. As calças do 36 ao 46 fica de R$36, lembrando que são todas com lycra. E as bermudas coloridas, gente, fica de R$32, do 36 até o tamanho 46. Para mais informações, entre em contato com a Flanil Jeans e já garanta aí sua mercadoria. Você vai receber todas as informações, lembrando que as entregas são em excursão, tanto aqui em Caruaru, como também ele manda para a cidade de Santa Cruz, tá certo, minha gente? Então vou encerrando por aqui, espero que vocês tenham gostado, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, pessoal!